tocou a bola mais atrás para o Renato Augusto, ajeitou, ameaçou bater, agora sim, soltou a bomba! Gol! Renato Augusto, camisa número 5! Marcação voltou, meio chute no canto! O Magueirão vai explodir, pediu a bola, é fim de jogo do Magueirão! Papão, campeão! A bola ajeitada pro Alan, vem Renato, arriscou, pé direito! Gol! E é dele, Renato e Augusto, dele, Renato Augusto, número 5! Pressão do Paysandu, Renato Augusto, encontro aberto aqui o Claudinho, mais um cruzamento pra grande área, um desvio! Renato Augusto, depois do cruzamento! O volante do Paysandu apareceu na grande área. Olha essa bola pro Cassiano, por cobertura! Vem cruzamento na grande área, chegou Renato! Gol! Renato empata o jogo! Olha a chance, a bola sobrando. Rafael Matos vai marcar, bateu no canto! Gol! O Renato rolou! Desarmado pelo Renato Augusto. O Renato Augusto que já deixou de cabeça. Renato Augusto de novo apareceu. Aí Renato Augusto chutou de longe. Agora é pro Renato Augusto, o torcedor tem pressa. Renato, ele quem está jogando. Alto ainda, briga Renato Augusto. Desarmado na sequência pelo Renato Augusto. Foi bem, mais uma vez ali o Renato Augusto.
afastou. Chegou Renato. Preciso. Renato tava ali no meio. Vai embora. Em Palmeiras, na velocidade, Renato. Olha que bola rolada no meio, Renato! Que aparece é Renato, Renato tá de frente, faz a finta, ainda Renato, caminhou, pé direito! Tentou passar pelo Renato, não passa. Renatinho, saída rápida do Moreirense. Agora é a perder ali para Renatinho.